E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Bem, no vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês aqui como você vai domar a sua ave, guiar a sua ave sem estresse. Olha aí ó, uma barbinha gigante aí ó, frangão top ali, muita barbela, só com matriz top, luxo de tamanho. Estamos aqui na área dos gigantes, tô dando uma ajeitada aqui. Botei isso aqui porque eu vou falar pra vocês como que a gente vai guiar as aves sem estresse. Mas antes, já se inscreve no canal, deixa o seu like, é muito importante. Eu tô até gravando aqui, a minha mão tá inchada, não sei se vocês conseguem ver. Tô meio esporada de um galo aqui, nossa, tá doente demais, tá inchado. Bom, aqui ó, aqui temos uma baia aqui ó, no reprodutor de 1.16. Muita barbela, muito padrão, só com galinha grande. Ali mais um reprodutor top ali ó, o tamanho dele. Muita barbela, as galinhas exageradas. Aqui tem a baia do Mogno, né Mogno? Mogno aí, tá com três matrizes só por enquanto. Ali os frangos, tá vendo aí? Os frangos destacando muito. Destacando demais. Em breve de medidas aí. E aqui temos o piquete de cada um. Aqui tem uma área onde a gente botou as aves aí que nós compramos de fora. E aqui lembra que a gente tava pegando cercando aqui? Olha só, já cerquei aqui este lado. Tem até um franguinho aqui que não era pra ele estar aqui. Sai daqui, caramba. Cerquei aqui. Tá vendo? Vou botar a lona aqui ainda. Passar a lona aqui tudo, até um metro de altura. Tá vendo só? Limpamos. Aí como ficou a área. Tá vendo só? Ficou bem legal. Isso aí é provisório ainda. Esse galinheiro a gente vai reformar ele, desmanchar ele, fazer de novo. Entendeu? Porque aqui a gente pretende criar os frangos. Entendeu? Os frangos é as frangas. Tá vendo? E eu vou pegar e botar as aves aqui pra testar. Não tá pronto ainda, entendeu? Vou botar uma lona aqui ainda. Vou ajeitar muita coisa ainda. Mas eu quero, como eu quero testar, eu aproveitei e vou fazer um vídeo pra vocês. O portão aqui, ó. Filé. Como eu quero testar, eu vou fazer um vídeo aqui pra vocês ensinando um negócio. Ó, aqui dentro tem as frangas, ó. As frangas. Tá vendo só? E a gente vai pegar e guiar elas lá pra dentro. Tem até um franguinho aqui, ó. Custa bola. Guiá-las pra lá sem tocá-las. Não vou pegar em ave nenhuma, entendeu? Só tocando elas. Tá vendo só? É importante você fazer, você estressa menos a ave. Tá vendo? Tem uma enfiada ali pra dentro. Sai. Vim pro outro lado aqui. Você fazendo dessa maneira, você estressa menos o animal. Aí, ó. Passou. Vai pra porta. Vai pra porta. Opa, opa. Vamos lá, vai pra fora, vai pra fora. Esse franguinho é novo, a gente trouxe lá do amigo Rogério, então ele não conhece o lugar ainda. Entendeu? Põe duas frangas pra trás aqui. Vai pra lá. Show, show. Show, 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 show. Calma, você também. Tá lá pra fora. Olha só, praticamente elas foram sozinhas pra onde eu queria. Tá vendo só? A maioria tá lá ainda. Já. Só ficou essa branquinha aqui. Vou tocar ela pra lá também. Show, show, vai, vai. Vai, vai. Vai. Aí, ó. Entraram aí. Estão todas tranquilas, calmas. Fechar aqui o portão. Fechar aqui o portão. Aí, ó. Olha como que a área é maior. Mais espaçosa pra elas, ó. Pega sol o dia inteiro. Olha aí, ó. Não sei se vocês conseguem ter a dimensão total, acredito que não. Mas é bem maior mesmo. Você consegue ver melhor as aves aqui, ó. Tá vendo só? Olha aí, ó. Frango aí. Umas do amigo Marquinhos. Essa aqui, por exemplo, é do amigo Saulo. Tá vendo?
Essa aí, cara de coruja, tá comendo mato ali. É irmã do frangão preto. O frangão preto tá te tacando demais, demais da conta. Tá vendo só? As aves pulam, corre. Uma área bem mais aberta. Lá tá os frangos. Tá vendo só? Enquanto não, as frangas não termina, não completa, não inicia a postura todas. Os frangos estão lá descansando. Tá aí, ó. As aves aqui comem areia. Vou elaborar ainda aqui um modo. Esse galinheiro, a gente quer desmanchar ele todinho, entendeu? E fazer aí dentro dois. Fazer um núcleo aí pra elas dormir. Uma área pra elas dormir. Entendeu? Tô pensando em como fazer isso. Não sei se eu pego, faço dois galinheirinhos aí, um pra macho e um pra fêmea. Ou pego e divido ele no meio e deixo o corredor pra macho ou pra fêmea. E aqui pra. Ou, por exemplo, aqui pra fêmea e lá pra macho. Tô pensando nessa hipótese ainda. O frangão aí, ó, filho do Godzilla. O filho do Godzilla aí, ó. Luxo. Também destacando demais. Muito novo, muito novo. Olha aí, ó. Shhh, vai pra lá. Só quer te ver. Tá vendo? E as frangas aí, ó. Tá vendo? Só tem muita franga boa aí chegando. Deus quiser, vai dar muita coisa boa. Tá vendo aí? Muita ave destacando. Se Deus quiser, vamos colher bons frutos desse trabalho aí, beleza? E já estamos aí disponibilizando a nossa linhagem pro pessoal, beleza? Os cruzamentos aí. Principalmente do Loucura Júnior lá, dois frangos do Loucura Júnior que adquirimos aí. Olha que franguinho arrumado. Crista Bola. Vai chegar aí e vai fazer baia, se Deus quiser. Ele, o pretão lá, ó. Olha lá o filho do Jaburu e o filho do Hulk. Eles são primos, ó. Tá vendo só, pessoal? Fala pra mim o que vocês acharam. Não tá pronto ainda, relembrando, não tá pronto ainda. Tá vendo? Não está pronto. Vamos botar a lona aqui ainda. Vamos fazer muita coisa. Tem que arrumar aqui, fazer área pra elas dormir e tudo mais. Botei elas aqui agora. Pra elas dar uma ciscada, tomar um sol. E pra espairecer. Beleza? Essa é a ideia aí do Intigante. Dá uma. Como a gente não pode criar solto aqui, porque tem vários bichos e tudo mais. Esses dias aí, cheguei na minha casa, tinha um cachorro com meu marreco na boca. Então, é umas coisas que não pode dar mole, não, entendeu? Aqui não, pegar, botar a lona pra bicho de fora nem ver o que que tem aqui dentro, entendeu? Já pra prevenir. Também pra não passar doença. Essa irmã do frango preto aí, ó. Olha que luxo de franga. Tá dando quase 94 centímetros já. 94, essa aqui tá dando 96. Aquela lá tá dando 95, eu acho. Então só bicho grande. Filha do Agnus ali, ó. Aquela vermelha destacando demais também. Tá vendo só? O Carijozão lá, o irmão dela, esse aqui, ó. Filho do Agnus. Medi hoje, pessoal. Vou falar pra vocês, hein. Eu vou pegar e vou postar o videozinho lá no Instagram, eu acho. Lá no Instagram. Vai lá, se você não segue a gente no Instagram, segue a gente lá. É Indio Gigante Espírito Santo, Thales Pessoa. Indio Gigante é esse, né? Thales Pessoa. Mano, aquele franguinho lá deve ter o quê? 6 meses. 1,11 m já. Eu fiquei de boquiaberto com aquele negócio. Tá muito grande mesmo, muito grande mesmo. Então é isso aí, ó, trabalhar a qualidade. Beleza? Se ainda tem algumas estratégias, a gente quer fazer algumas coisas legais, disponibiliza ovos num preço mais acessível pro pessoal, entendeu? Porque não adianta a gente pegar e ficar vendendo as coisas tudo caro. Tem que vender os negócios num preço legal, porque senão a gente não pega e não trabalha direito. Beleza? Então vamos fazer isso aí e proporcionar qualidade para todo mundo. Olha lá o frangão de 1,16 lá cantando. Top demais. Show! Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa aquele like que ajuda demais. Se inscreve no canal. E até um próximo vídeo. Beleza? Se Deus quiser, aí vamos formar nossa baia só de animais bola. Certeza ali, ó. Lá tem esse aqui de 1,15 para 1,16. Ele tá com 1,16. Eu não sei medir direito. Pelo fato que eu tenho medo de esticar. Entendeu? O animal. Eu pego, não estico muito. Mas ele deu 1,16 comigo. Entendeu? Agora, se der um cara mais experiente, criador profissional mesmo, pra um medidor profissional, esse frango aí pega fácil em 18. Beleza? E tá crescendo ainda, não tem nem espora. Esse aqui futuramente vai virar um reprodutor também. É frango aí pra. O pai dele tinha 1,16 m. O avô dele 1,20 m.
Então é bicho muito grande, há 4 meses só. Olha o comprimento do animal. Olha o comprimento do franguinho. Cabeça top demais, bico amarelinho. Luxo. O filho do Agnus é o carijozão, vai ser também reprodutor. Tanto de cara aí, 3 reprodutores bola. E vamos aguardar aí o filho do Bradock, ver se vai dar um tamanho top aí pra também entrar na baia. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Foi mais um vídeo. Até o próximo. E valeu, falou e fui. Se inscreve no canal e tchau.